Pois é, né? Uma das únicas. Não, tu tá apostando 25. Uma das únicas torcidas que eu posso declarar é você, viu, amiga? Bora lá, né, filho? Você sabe que nossa amizade vem de criança. Sempre fui fã dela. Gente, ó, quer garantir o caju de você e não bota contra ela, não? Aqui é coisa braba. Aqui conhece sou eu. É carro de predeira hoje. Hã? Carro de predeira hoje. Aqui só toma o título dela se fizer alguma tramó e tomar mesmo. Ai. Como é que tá o coração? Preparado, filho. Aqui, de boa. Já começou com Deus hoje? Já, filho. Logo cedo de manhã. Amém. Logo seja feita a vontade dele, né? Amém. Vou dar o meu melhor lá dentro. Como sempre, né? Você é diferente. E a equipe toda tá aqui, tudo bom, gente? Vamos fingir que a gente nem se falou ainda, né? Tem mais de hora de conversa. Ali, ó. Como é que tá? Bastante não. Vamos lá no caminhão da galera. Esse é o Negoíno. Esse é o Rocino. Estrutura diferentona, viu, galera? Diferente mesmo. Top. Nota 1000. Chegamos na onde vai ter o palco. É hoje que separa os meninos dos homens. Jordi. Ali é a entrada da festa, galera. E aí, cara? Vamos lá no caminho do meu amigo Nego Igo. E aí, Zé Petônio, como é que você tá? Oi, ó. Isso é só um X1, viu? É só um X1. Puta. Eu acho que essa daqui separada é pro card principal. E aí me diga o que vocês acharam da roubação da boiada. Eu acho que é pros outros cards, os cards mais básicos. Acho que lá é pros primeiros cards, Guinulinha, aquela turma, boiada mais branca. Eu pensei de ter um estouro mais forte pro tipo a tropa aí, Nego Igo, o Natan. Vocês acharam o quê? A estrutura. Senhor Popó, boas tardes. Como é que você tá? Não dá nem pra pegar no teu mão, mas vou lá no teu caminho. Como é que você tá? Tô na torcida 100%, viu? Vamos tá apurado. E fé em Deus vai dar certo. O carro não tá em ordem. Tá. O Neco acostumado a comer cuscuz, mocotó, todo dia, com o intestino preparado no nordestino mesmo. Danone vai fazer o quê? Vai fazer bem, que vai dar o dedo da feira. É digestivo. Vai dar o dedo da feira, tu tá achando ruim. Digestivo pra nós, danoninho. Oh, Jesus. E aí, você acha o quê? Dá o quê? Só dá o negão aí. Dá o negão? Dá o negão. Você acha que ganha quem ganha? Olha o danoninho pra você! O capa louca veio aí! Diga que você não é, você é pequeno, mas não é pedaço? Não, eu sou pedaço não, eu sou grande. É. Você, você fica tomando, hein? É, esse não é o cão. Você sabe o que tem aqui dentro? O intestino dele é preparado. Intestino de avestruz. Como até pedra. A avestruz vai fazer... Danonezinha vai fazer. Oi. O quê? O cara que é acostumado a comer uma rabada, buchada, com cuscuz. Danone. Danone? Danone. Uma aguinha desse liso. Água mineral. E Danone não tá tão grosso, não. O Danone tá meio fino. Fica quieto, fica quieto. Os apostadores podem pular. Será que vão mudar de cavalo? Fica quieto, senão os apostadores podem pular. Eu fiquei. Agora eu quero você que você pegar o Danone. Danone! Vem aqui. A carreira que vai dar. Outro. Já correu um.